acredito que eu esqueci a máscara, tem que voltar lá pra pegar a máscara. Meu Deus do céu, como eu fiz isso? Ah, pra quem não sabe, a gente já vacinou a primeira dose e aí a gente tem... Ih, tranquei o carro. Fala pessoal, família Santos pra vocês, com mais um vídeo, pra quem não me conhece, Papai Santos na área, com mais um vídeo pra vocês. Pessoal, gostaria de mandar um grande abraço pra vocês participando comigo, pra você que não segue Papai Santos, tá no Instagram, vou colocar aqui embaixo pra vocês. Pessoal, hoje, esse vídeo aqui, eu gostaria que vocês prestassem bastante atenção, porque muitas pessoas me perguntam, né, em que investir, o que fazer, quando eu ganhar meu dinheiro nos Estados Unidos, o que eu faço com meu dinheiro? Tem muita gente que às vezes tem dúvida, consegue ganhar dinheiro, mas às vezes não consegue investir. Então eu vou mostrar hoje um dos negócios que você poderia fazer e pode fazer com $1,000. Isso mesmo, muitas pessoas às vezes mandam mensagem para mim querendo abrir empresa, querendo começar um negócio, né? Então vamos fazer o seguinte, vamos ali no material de construção, eu vou mostrar a vocês os materiais e o que você consegue abrir com $1,000, qual a empresa que você consegue abrir com $1,000. Hoje eu tirei um tópico e a gente vai falar sobre como abrir uma empresa com $1,000 de pintura nos Estados Unidos. Então, para você que quer abrir seu negócio de pintura, hoje o vídeo é para você. Para você que tem interesse em saber sobre outro tipo de empresa, como investir, né, um valor, né, que seja $1,000, que seja $2,000, um valor onde você consiga iniciar o seu negócio. É claro, quando eu comecei do zero, do nada mesmo, e graças a Deus, hoje a gente tem uma empresa sólida aqui nos Estados Unidos, que vem gerando lucro pra gente e também gerando emprego para as pessoas que estão trabalhando com a gente, beleza? Então, esse vídeo para vocês aí, hoje na área da pintura, eu vou mostrar a vocês. A pergunta hoje é o seguinte: Papai Santos, se você tivesse $1,000 hoje, e esses $1,000 fosse o que você tivesse sobrando, né? No caso, esse é o valor que eu tenho para investir, que seria $1,000. Então eu vou mostrar a vocês como eu investiria esses $1,000 para que possa gerar mais dinheiro, ter meu negócio e aos poucos, né, eu conseguir crescer. A maioria das pessoas, ninguém começa de cima, né? A maioria das pessoas, elas começam de baixo e algumas pessoas não veem isso, né? Então é bom fixar isso. Uma porcentagem maior das pessoas que têm sucesso hoje, elas começaram do zero, começaram do baixo. Não importa o que você tem hoje, o mundo gira. Vamos valorizar, né, o que a gente tem hoje e investir com o que você tem. Não adianta você querer investir um valor, entrar em dívida para você investir um valor e se o negócio não funcionar. Então vamos colocar aí $1,000. Vamos dizer aí que você ganha mais ou menos aí uns 500 a 600, $700 por semana. E aí você consegue ao longo, né, de um tempo economizar $1,000. E esse $1,000 eu vou mostrar a você como fazer para ele render e você poder ter a sua empresa no futuro, beleza? Então, bora pro vídeo. Esse é um episódio novo, né, que eu estou fazendo aqui no canal e espero contar com vocês para os próximos vídeos que eu vou estar fazendo sobre outras empresas, beleza? Tentativa número 2. Agora de máscara a gente pode entrar. Ok, mas hoje é pintura. Vamos na pintura. E nesse vídeo, vamos supor que você já tem o seu carro, né? Até porque o carro não vai ser um investimento para o negócio no momento agora. Aqui nos Estados Unidos, em qualquer lugar do mundo, você sabe que o carro e o telefone é necessário, né? Então vamos supor que você já tem o seu carro de transporte e aí a gente precisa só dos materiais, tá bom? E a gente tem $1,000 para gastar. Bora lá. Então, pessoal, aqui a gente tem em display as máquinas, né? Olha essa daqui. $200, $300, né? Só que a gente vai começar diferente. A gente vai começar sem essa máquina de sprayar, né? A gente vai começar simples, a gente só tem $1,000, então a gente vai fazer o quê? A gente vai vir aqui, gastar $200 de rolo, pincel também, e aqui tem pincel de $10, $15, então, olha aqui. Você vai fazer o quê? Eu não vou comprar porque eu não preciso, né? Eu já tenho isso tudo em estoque, então você vai comprar $200 de material, rolos, entendeu? Olha aqui, ó, $7, cara, com $200 você vai comprar todo o equipamento que você precisa colocar a sua tinta, ok?
Ok, e junto com esses 200 dólares que você vai gastar com pincel, com rolo, uma proteção também, tá do outro lado aqui. Você vai comprar, junto com esses 200 dólares, protetores, entendeu? Que olha aqui, eu recomendo bastante, olha aqui, ó, os pacotes. E nesses 200 dólares você vai comprar esse pacote aqui de plásticos protetores, né, que é mais barato, 9 dólares. E aqui também tem uns de pano. Você pode também pegar uns de pano mais barato, que você pode reutilizar, você pode lavar eles. Olha aqui, 11 dólares os panos, entendeu? Então com 200 dólares você consegue, para iniciar, né, a sua empresa bem simplesinha, bem pequena, você consegue comprar material de proteção para casa, que é muito importante, os rolos e os pincéis. Beleza? Fechou aí, eu quero deixar esse vídeo bem simples para vocês, sem complicação, entendeu? E não quero deixar muito longo também. Ok, e aqui também você consegue comprar, com os 200 dólares, você consegue comprar também algumas espátulas que você vai precisar. Ó, todas as espátulas estão aí. Olha, 3, 4 dólares, entendeu? Fechou. Para mostrar uma coisa que eu uso bastante. Eles vendem a massa pronta para você fazer reparo. Mas a gente tem aqui, cara, olha, qualquer tipo de argamassa, tudo aqui, ó, 12, 11 dólares, 14 dólares. Olha esse pote aqui, já vem preparado para você já fazer o reparo do sheetrock, né, do drywall, 16 dólares. Tem esse mais em conta aqui, ó, se for um trabalho mais pequenininho, já vem pronto. Eles têm um outro aqui também, né? E aqui tem as fitas, né? Essa aqui muito interessante, essa aqui que a gente usa ela para fazer as paredes, né? Reparo de parede. Tem essa da telinha, essa aqui você molha ela com água e ela trabalha muito bem, principalmente em teto. Ela é muito ótima para teto. Essa aqui para as paredes em cona, olha aqui, ó. Tá vendo? Para fazer o acabamento do drywall, ótima, né? Então você vai precisar gastar entre lixa, né, entre lixa e esse material que você vai ter aqui, você vai precisar gastar mais uns 100 dólares, entendeu? Com 100 dólares você compra lixa, você compra argamassa para fazer seu reparo e compra também aquelas fitas lá que é indispensável, você precisa ter. Então agora a gente tem 200 da primeira etapa, a gente tem mais 100 dólares com as lixas e agora a gente tem 100 com a escada. Então um total aí mais ou menos de 400 dólares, né? Então sobrou pra gente aí 600 dólares. Eu vou no carro porque eu preciso conversar com vocês sobre o que vocês vão fazer com 600 dólares. Você já tem aí um início, né? Um pouco para começar o seu trabalho de pintura. A gente precisa falar agora sobre uma coisa muito importante, que é o seguro da empresa e como você abrir a empresa. Que muito mais do que você prestar trabalho para alguma pessoa, para os seus clientes, né? Você precisa também ter segurança e tomar cuidado com algumas regras, né, que tem aqui nos Estados Unidos, que é trabalhar segurado. Se caso acontecer alguma coisa, você conseguir dar um atendimento, dar uma resposta para o seu cliente, né? Aqui, pessoal, esse aqui é o selador. Eu tinha que mostrar para vocês. Um dos excelentes selador, ele é à base de álcool. Excelente, tem 1, 2, 3 também. E o preço aqui está cerca de 20. Esse aqui está 46 dólares, né? Então, é um selador que ajuda bastante. Antes da sua pintura, você precisa fazer a preparação. E a preparação, ela é a chave de toda uma pintura com trabalho bom, né? A gente tem o verniz que é para piso, beleza? Então, para vocês que têm interesse aí, gostar bastante do vídeo, deixe seu like. Eu vou fazer um vídeo sobre verniz, sobre para as pessoas que querem abrir empresa, sobre piso. Então, você vem aqui, escolhe, né? Você tem aqui um catálogo, você pega o catálogo, leva para o seu cliente, ele escolhe, né? Aqui a cor que ele quer do piso. E você então executa o trabalho, tá bom? Mas esse é assunto para outro vídeo. Hoje a gente está falando sobre pintura. Tem aqui exemplo, tá vendo? Você pode mostrar para o seu cliente também, tá bom? Tem muita coisa aqui, a gente quer comprar tudo, né? Então a gente tem que tomar cuidado para não sair gastando muito. Junto com os pincéis também, você tem aqui todo tipo de rola, tá vendo? Tem de madeira, tem de plástico. Então isso está incluído naqueles 200 dólares. Você com 200 dólares aqui, cara, você vai comprar muita coisa, sabe? Potinho. Olha, para colocar tinta, pincel, tem pincel de toda qualidade. Olha aqui os pincéis. Eu mostrei na primeira vez porque é muita correria, mas olha, 12 dólares, 10 dólares, 8. Tá vendo? Olha os rolos, rolo grande, rolo pequeno. E aqui é a estação onde você faz o pedido da tinta, entendeu? Você chega aqui, seu cliente já veio aqui já, o seu cliente sempre vem na frente, entendeu? O cliente vem na frente, escolhe isso aqui, ele leva para você e ele te dá o nome da tinta. Você vem aqui na estação e pede eles para fazer com nome e número, entendeu? Então é bem, opa, é bem prático mesmo, entendeu? Então essa é a estação onde você fica aqui para fazer o pedido. Olha que área das plantas aí. Agora, pessoal, saindo aqui, a gente vai conversar sobre uma coisa muito importante, beleza? Bora lá.
Aí eu perdi o carro, eu tava do outro lado lá, ó. Marquei por causa desse carro branco aqui. Eu vi ele aqui, esse carro do Trump. Um Jeep azul que eu marquei ali, ele saiu. Vamos lá então. Conversar com vocês, uma das coisas muito importantes, né? A gente tem um total aí de mais ou menos uns 600 dólares. O que eu quis mostrar pra vocês aí? Eu quis mostrar pra vocês que com 600 dólares você consegue comprar muita coisa, porque as coisas aqui, o poder de compra é muito grande, né? Então eu quero passar pra vocês que não adianta você achar que você precisa, sabe, de um valor grande pra investir. Não, você consegue com pouco. E com 600 dólares você vai entrar nessa matéria de construção, você vai comprar muita coisa, muita ferramenta. Simples, ok? Tem muita coisa que envolve na pintura, né? Tem escadas grandes, tem uma proteção maior, um equipamento maior para você proteger a casa do cliente, né? Eu mostrei para vocês ali, coisa básica que você pode começar de início para você começar o seu negócio, começar ganhando o seu próprio dinheiro, trabalhando para você mesmo, para que você possa então crescer um negócio, crescer uma empresa maior, seja ela qual for, de pintura, carpintaria. Esse é o vídeo hoje, né, de pintura, e serve de exemplo para outras pessoas também. Se você quiser que eu faça um vídeo especificado mostrando a sua área, né, de carpintaria, que seja piso, então deixa nos comentários aqui, eu vou fazer. E o mais importante, né, eu deixei por último agora. Então a gente tinha $1,000 para você fazer o investimento, né? Você vai abrir a sua empresa e colocar ela legal no mercado. Isso mesmo, para você abrir a sua empresa aqui nos Estados Unidos, você precisa simplesmente de 350 a 400 dólares, que é uma empresa simples, conhecida como a DBA. Então você vai procurar muitas pessoas aqui, tem muitos contadores que abrem empresas. Você não precisa preocupar se você fala inglês ou não. O inglês é muito importante, mas caso você não tenha no início, né, com certeza você vai aprender, corre atrás, não fique sem inglês aqui, porque é difícil para você até comunicar com seus clientes, né, abrir a sua empresa, beleza? Eu gostaria aqui de colocar mais 150 dólares, né, aumentar aí o nosso investimento de 1.000 para 1.150 e abrir um seguro para sua empresa. Então você vai precisar aí de uns 1.200 para colocar a sua empresa belezinha, com um pouco de material que você comprou ali com 600 dólares. Então, 1.200 vai ser 200 dólares para você colocar o seu seguro, 150, 200 dólares, colocar o seu seguro na companhia. Por quê? Se acontecer alguma coisa, você estragar um móvel, se você quebrar uma janela, estragar um piso, né, acontecer alguma coisa, você vai estar coberto, o cliente vai ficar satisfeito com você, porque ele acionou o seu seguro e o seu seguro foi responsável pela toda a despesa, e isso não vai sair do seu bolso, beleza? Então, um seguro é muito importante. Você paga um seguro aí de 150, 200 dólares por mês, cobrindo qualquer acidente, qualquer coisa que acontece. No meu trabalho, acontece acidente, acontece várias coisas que a gente não prevê. Então a gente tem que estar a par disso, a gente tem que pensar no futuro, se caso acontecer, se caso meu cliente pedir. E na maioria das vezes o cliente, né, ele pede você, ele quer saber se você tem seguro antes dele te dar o trabalho. Nem todos os clientes, mas uma porcentagem grande, quando você fecha o orçamento com ele, né, ele pede para que você envie por e-mail o comprovante de seguro. Então é muito interessante você pesquisar sobre isso também, tá bom? Então, muito simples para você abrir. Aqui tem muitas agências, né, de seguro, tem muitas agências que abrem empresa para você também. Tudo muito detalhado, bem simples, beleza? Então, 1.200 dólares, esse foi a minha ideia, né? Se eu tivesse hoje, né, vamos dizer que eu tivesse só 1.200 dólares, o que eu fazeria com esses 1.200 dólares? Então, a minha dica para vocês é essa, beleza? Então, eu falo com vocês no próximo vídeo. Gostou do vídeo? Deixe seu like, segue Papai Santos no Instagram, vou deixar aqui na descrição do vídeo, onde eu mostro, né, um pouco da minha rotina fora aqui do YouTube. Grande abraço a todos vocês, falo com vocês no próximo vídeo. Família Santos, sempre deixa no comentário aqui o que você achou e de que você quer, né, qual é a empresa que você pretende abrir nos Estados Unidos, para que eu possa fazer um vídeo baseado nela. Falo com vocês no próximo vídeo, valeu!